Televidente, nós aí de conversar na diferente ocasião com pessoas que não formam parte da Fundação Maior e Criança. Mas para nós refrescar a memória, nós se encarinamos junto com nós, e bem acaba de glamour, nós vamos conversar um pouco da Fundação aqui, que está sua meta e que naturalmente tudo recosta com Nanta Hassi para alcançar na meta. Karina, boa noite, um dia mais, bem-vinda em glamour. Boa noite, Monique, e boa noite, televidentes. Mais danke para esse espaço. Me tenho que começar com a Fundação Maior de Criança, a Ordo Lantana, em 2009, do senhor Sherwin Casper. Para sua paixão, para muita, estima muita. A meta da Fundação está para nos ajudar muito a menos privilegiar de nossa comunidade, com a ensinança, também financeiramente e socialmente. Atualmente, a Fundação está consistindo de 150 muchas de 0 para 18 anos. E nos ajuda a caminhar naturalmente para nosso alcance, nós temos lista de espera, mas para fazer um bom trabalho, nós temos que manter a 150 muchas. Que coisa você ajuda muito a gente? Pois é, a atividade mais grande que nós temos, a gente começa a ser dona e muito a gente. Uniforme com material para a escola. Ok. Passou por isso, quando via um muchacho da ordem tentar, dorco e não tinha uniforme na ordem para começar ano escolar novo. Anteriormente, nós estávamos orando para um muchacho ter tudo o custo para a escola para também começar de novo. Sim. Nós metamos também para fazer de um muchacho um melhor cidadão. Seguro, seguro. Ok. Você tem diferentes atividades também que você está fazendo. Um dia aqui, em outra parte de glamour, nós vamos conversar sobre atividades que está na caminha que está no de dia de mama. Mas tem outra atividade também que você está fazendo mais chiquito, por exemplo, que porta nós, não está tendo toda hora de dia. Seguro. Para você chegar na fundo? Seguro, vai. Nós temos toda luna uma atividade para é muita. Ok. E a atividade não está custosa. Claro. E não só, não por. Tapese nós temos um hobby de fundraising, não? Maneira como isso é, nós temos um bingo com a bai sublime. Sim. Sí. Tenta pedir para repetição. Pero é gasto não está hobby. Dos nós mestres seguimos com nossa atividade, não? Para nos budget, para nos por ajuda e muita não. Sim, me imaginava uma atividade para luna, body? Uma atividade para luna e muita não. Dos vou contar para aí, tá just duas atividades para tempo aí. E tu re atividade e fora já sei, bota ajuda também com laga nos visa paquete de comida. Sim. Tu re família na quita família de necessidade. Seguro. Dos é paquete de comida também tem. E tá costa sem. Tá pensei, nós está fazendo uma apelação na público para não ajudar nós, para um bom meta botar fazer, um bom causa. Ok. Então, maneira nossa, começa a antecipar acaba e próximo atividade, lota é um dia de mama, de seguirado, nós sim, Anaís, que vai mais em detalhe. Pero, tá um de atividade não comida querer, tá é um de mais conhecido, mais popular. Aí passar você não fazia para dia de mama. Não, aí passar nossa hora é tata não. Nós está bem para bem, nós está bem e aí aqui nós precisa abandonar. Dedicação de mama a Trobi. A Trobi. Qual é que é um dia de tata? É um dia de tata, a vai bom. E tata não por queja? Tata não por queja, não por queja. Pero é anha aqui para a mama não também, coslo está super especial. Ok, com a mama também tem sim, correto. Karina, danke di abini, mi te quere, tá bom. Um dia mais, mi te quere para boas apelação na turestanco, tá mira nós. Que ora que não entende que a Fundação Maior e Criança tem uma atividade para recaudar fundos para não contribuir com você? Naturalmente, e me pedi para um bom causa, botar fazer, por tomar contato conosco via de telefone 734-2452. Se você ajuda financeiramente, também nós temos uma conta de banco na MCB, seu número está 21-88-7400. Chiama-nos, se você ajuda, está para um bom causa para fazer. É muito mestre de nós. Seguro, seguro. Bom, danke, Karina.